Por que tu não me mostra, não? Ai, meu Deus, ele tá dormindo. Vem pra gripe, vestido rosa. Lembra de tem as fotos Foi no YouTube. bem do Aurélio da menina. Ai, Tá mandando você ficar quieta, mãe, pra dormir. Depois tu me mostra. Olha nas paquetas, tudo pode tirar, não? Manda tchau, Fê. Ah, ele tá dormindo, né?